Olá, crianças! Olá, famílias! Sejam bem-vindos a mais um encontro da Educação Infantil. Eu sou a professora Rebeca Brandão e vou fazer a minha autodescrição. Eu estou usando uma blusa listrada com listras cinzas e rosa, calça azul escuro, tênis branco. Meu cabelo é castanho na altura do ombro, minha pele é clara e os meus olhos também são castanhos. Eu estou num cenário aqui colorido, atrás de mim tem prateleiras com objetos decorativos, aqui no chão almofada. E do meu lado, uma mesinha onde a gente vai brincar hoje. Bom, por falar nisso, eu tenho o costume de olhar muito para o céu quando eu vou sair de casa ou assim, para pensar no que eu vou vestir, porque tem dias que está chovendo e tem dias que está muito sol, que a gente precisa pôr uma roupinha mais leve para sair. Tem dias que está chovendo, aí esse dia é bom a gente usar uma galocha, né? Porque aí o nosso pé não molha. Ou então um tênis, um sapato fechado, uma coisa tipo assim. E daí, eu sou uma pessoa que observo muito o céu, fico olhando para o alto, e nesses dias, estava assim, ventando, e eu reparei que as nuvens estavam se movimentando muito. Aí eu lembrei de uma história. É a história de um menino. Ah, eu vou contar para você. E vou começar assim, ó. E agora, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história bem bonita, todo mundo vai gostar. Bom, a história era o seguinte. O menino gostava muito, muito de brincar de correr. Mas dentro da casa dele, não dava para correr muito. Tinha muitos móveis, às vezes ele esbarrava, derrubava alguma coisa. Ele gostava mesmo de brincar no quintal, de brincar na praça, ou então de brincar na praia. Aí ele podia correr, correr bastante. E daí, certo dia, ele foi brincar no quintal. Corria, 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 corria. E aí ele ficou cansado. Sabe o que aconteceu? Ele resolveu deitar no quintal. Aí ele deitou assim, ó, e estava muito cansado. Olhou para o céu e aí ele começou a imaginar um monte de coisas que via lá do céu. E ele viu uma vaca. E ele gritou bem alto para a mãe dele, que estava lá dentro de casa. Ela não estava no quintal. Ele gritou então assim, ó. Mãe, mãe, tem uma vaca no céu. E aí ele começou a imitar uma vaca. Ele fazia assim, ó. Mu, mu. E continuava a brincar. A mãe dele, lá de dentro, falou assim. Menino, vaca no céu? Vaca não voa. Bom, o menino continua a correr, a correr, a correr. Ele gosta de correr. A brincadeira dele é correr. E daí, ele resolveu descansar de novo. Ele se deitou e olhou para o céu e viu, sabe o quê? Uma girafa. E aí, ele imitou assim a girafa, ó. Começou a imitar a girafa assim. Vê se você gosta da minha girafa. E daí, cansado de brincar de girafa, ele avisou para a mãe de novo. Ô mãe, tem uma girafa aqui no quintal. A mãe dele achou esquisito. Esse menino está mentindo, pensou ela. E daí, ela falou, ô menino, para de mentir que não tem girafa no nosso quintal. Imagina só uma girafa no quintal. Bom, o menino começou a correr de novo, a correr, a correr, a correr. E daí ele cansou de novo. Correr dá um cansaço, né? Aí ele deitou, olhou para o céu e imaginou, sabe o quê? Um elefante. E ele começou a imitar um elefante. E daí ele fez uma tromba assim, ó, para imitar o elefante. E ficou brincando lá de elefante. Mas ele não se esqueceu de avisar para a mãe. Ele disse para a mãe assim, ó, mãe, tem um elefante aqui no quintal. A mãe dele achou muito estranho, muito esquisito. Não cabe um elefante no quintal.
muito menos um elefante junto com a girafa. Imagina só a vaca confusão no quintal. A mãe dele falou para ele: menino, você está mentindo. Mentindo, não pode mentir. O menino não ligou, ele queria mesmo era correr. Aí ele continuou a correr no quintal. Sabe o que ele olhou, quando ele olhou para o céu de novo, quando foi descansar? Sabe o que ele imaginou? Ele imaginou que tinha uma baleia. É, tinha uma baleia no céu. E daí, ele começou a imitar a baleia. A baleia faz assim, ó. Assim. Com a cauda dela, ela vai e bate assim, ó. E ele começou a imitar a baleia. Mas ele não se esqueceu de avisar para a mãe dele que tinha uma baleia. A mãe dele falou: não tem cabimento. Baleia? Não tem baleia no quintal. Gente, baleia vive no mar. Como é que a baleia vai estar junto com o elefante, que vai estar junto com a girafa, que vai estar junto com a vaca? Isso não tem menor sentido, menor cabimento. E mais, não cabe no nosso quintal. O menino ficou muito triste, porque a mãe dele virou para ele e disse assim: menino, você está mentindo. Não tem baleia, não tem girafa, não tem elefante no nosso quintal e nem vaca. Aí, o menino ficou lá deitado e a mãe ficou meio curiosa. A mãe resolveu ir lá conferir o que se estava passando naquele quintal. E daí, a mãe encontrou o menino no quintal e percebeu que o menino estava olhando para o céu. E daí, lá no céu, ele viu uma porção de nuvens. E nessas nuvens davam a forma de todos esses animais que ele imaginou. Tinha nuvem com forma de baleia, tinha nuvem com forma de girafa, tinha nuvem, a mãe viu, com forma de pirata e com forma de sereia, acredita? É. E daí, a mãe aproveitou para brincar com o menino. E foi muito legal brincar com ele no quintal. Bom, essa história aconteceu assim: entrou por uma porta, saiu por outra. Quem quiser que conte outro. Vocês gostaram? Ó, essa história foi inspirada num livro que se chama Vacas Não Voam, de David Milgrim. Esse livro também foi ilustrado por ele e é da editora Brink Book. Bom, eu estava aqui pensando que muita criança por aí gosta de imitar animal, brincar disso, sabia? E daí, eu conheço uma menina que foi aluna minha. O nome dela, aliás, ela é minha xará, Rebeca. Ela estuda no EDI Pierre Janet em Ramos. E daí, ela estava brincando de imitar os bichos. Vamos ver um pouquinho desse vídeo que ela gravou pra gente? Como é que o tigre faz? E o elefante? É a vaca. É, que vaca linda! E a borboleta? Tá voando bem alto essa borboleta, né? E aí, gostaram da Rebeca imitando os animais? Então, tem outra criança também que gosta de brincar imitando os animais, que é a Manuela, da I21, do EDI Joaquim Venâncio. Confere aí. Como que o cachorro faz? E a voz do cachorro? E o gatinho? E a cobra? E como que ela faz no chão? E o passarinho? E a... o sapinho? Como que o sapinho faz? É assim? E o barulhinho do sapo, qual é? E o patinho? E aí, crianças? Gostaram das imitações que a Manuela fez? É, eu gostei muito. Eu também sei imitar outros animais. Ó, eu sei imitar cachorro. Eu sei imitar
gatinho fazendo assim, ó. Miau, miau. Deixa eu ver o que mais. Eu sei imitar cobra, assim, ó. E também tem como rastejar no chão imitando cobra, né? Também sei imitar jacaré. Você já imitou jacaré? Ah, essa é muito fácil. Você faz assim, ó. Bocão de jacaré. Bom, eu queria saber o que você inventa aí de imitar em casa. Ó, eu vou chamar você, então, pra brincar, sabe o quê? De massinha. Tenho certeza que você gosta de massinha, né? Ó, eu já fiz aqui algumas coisinhas. Eu fiz aqui uma nuvem, igual a história do menino que vê as nuvens em forma de animais no céu. Também fiz, ó, uma florzinha cheia de pétalas. E também fiz essa vaquinha aqui, ó, que também é da história. Eu vou chamar você, então, pra gente brincar de fazer coisas com massinha, animais e uma porção de coisas. Eu gosto de enrolar assim a massinha para ela ficar bem comprida. E daí ela vai virar uma cobra muito grande. Eu não sei se você gosta. Ó, se você não tiver massinha em casa, tem receitas caseiras também que vocês podem fazer. E aí você faz a quantidade que você quiser, você pode fazer de várias cores e guardar e brincar em casa. Ó, eu acho que essa cobra tá enorme já. E aí, ó, viu? Bom, agora eu vou fazer aqui um olhinho nessa cobra. Vou fazer uma boquinha aqui na ponta. Ah, mas acho que agora ela vai virar uma outra coisa. Deixa eu ver. Vou brincar de fazer. Tenta adivinhar o que, que eu tô fazendo aqui. Não completei. Peraí. Vou fazer agora. Opa! De novo, vou enrolar essa daqui. Pronto. Ah, vê se você tá adivinhando o que é. É uma árvore. Bom, veja se ficou legal. Eu vou colocar, agora eu vou fazer bolinhas assim. E vou colocar frutas nessa árvore. É uma árvore cheia de frutas. Ó, eu vou fazer também, depois dessa árvore aqui, uma outra coisa que eu quero ver se vocês vão adivinhar. Ó, vou pegar agora a massinha branca para fazer. Tenta adivinhar, não vou falar não. De novo, ó, bem grande assim. Ó, se você não pegou massinha, pode pegar a massinha para brincar. Aproveita e brinca comigo. Ó, agora que eu fiz assim bem compridão, eu vou fazer. Deixa eu ver se você vai adivinhar. É um animal. E eu vou dar uma dica. Eu já imitei esse animalzinho aqui hoje. Ah, deixa eu ajudar vocês, porque tá um animalzinho assim difícil de identificar. Ó, esse animal tem um bigodinho assim, ó. Vocês sabem que gato é? Oh, revelei! É um gato! Ai, entreguei o que eu estava fazendo! É um gato e ele faz miau e ele tem esses bigodinhos assim, ó. Gostaram do meu gatinho? Bom, eu espero que vocês aí em casa tenham se divertido igual eu me diverti aqui. Aproveitei e lambuzei um pouquinho de massinha a minha mão. E vou convidar vocês para um desafio, que é brincar justamente de massinha e fazer aí o que você imaginar. Você pode fazer animais que a gente brincou aqui hoje e o que você quiser. Bom, eu vou ficando por aqui. Convido vocês para o nosso próximo encontro da educação infantil. Tá legal? Um beijo. Tchau, tchau.